Oi, Bruce. Desculpa pelo... Fica tranquilo, eu entendo. Alguma sorte com você sabe quem? Chegou bem na hora. Eu já ia dar uma olhada. Pode me ajudar com o outro lado ali? Só apertar aquele botão. Tá bom, lá vai. Boa tarde, Dr. Banner. Oh, uau! Conseguimos! É o amigo computador super incrível do Tony Stark! Sou apenas um sistema bastante inteligente. É um prazer conhecê-la, senhorita... Khan... Mas pode me chamar de Kamala. É um prazer, senhorita Kamala. O que tá acontecendo? A mesa de estratégia não tá recebendo energia o suficiente. O sistema está em isolamento de emergência. Acho que eu acionei os sensores de segurança quando eu fui no laboratório. Temos que desativar eles. Deixa comigo! O quarto do Bruce? Parece que o Hulk não mexeu em nada. Tá tudo tão direitinho. Ou o Bruce arruma tudo muito rápido. Beleza, Bruce. O que eu tenho que procurar? Tá, você tem que usar o console na mesa do laboratório para desativar os sensores. Tomara que essa máquina de sangue diga alguma coisa sobre os meus poderes. Ups. Acho que eu piorei as coisas. Tudo bem. Você só vai ter que desativar os sensores de segurança manualmente. Procura as luzinhas vermelhas. E como é que eu vou alcançar eles? Sério? Ah, claro. Duh, braços elásticos. Desliguei um. Tá, isso é fácil. Sabe, em uma história minha, o Iron Man tinha que atirar nos postes pra encobrir a invasão da Black Widow numa base da Hydra. Bacana. Nunca achei que um Avenger de verdade tivesse que fazer uma coisa assim, sabe? Tipo, não que eu seja uma Avenger de verdade nem nada assim. Mas é isso aí, deu certo. Pode voltar. O que é tudo isso? A gente podia plantar uns temperos legais aqui. Manjericão, tomilho, talvez um orégano. Trabalho, Kamala. Tá bom, Jarvis. Vamos achar o Tony. Jarvis? Procurando agora. Espere. Há algo errado, Dr. Banner. Isso não é bom. Nossa. Ao que parece, meu uplink neural foi danificado quando o Quimera caiu. É uma tecnologia altamente específica da SHIELD. Sem ela, não consigo acessar o banco de dados global. SHIELD? Vamos ligar pra Maria. Maria Hill? É ela que lidera a SHIELD agora? Mais ou menos. Ninguém sabe o que aconteceu com o diretor Fury. A Hill é a única que eu sei que dá pra confiar. Bruce? É bom ver você. Depois do meu desentendimento com o Hulk, eu não sabia se teria notícias suas de novo. Desculpa por aquilo tudo.
O Hulk anda tendo uns problemas. Não precisa se desculpar. Foi muito difícil pra todos nós depois daquele dia. Eu já estou feliz de ver os Avengers em ação de novo. Bom, não exatamente. Oi! Kamala Khan. É só a gente por enquanto. A gente tá tentando achar o Sr. Stark. Maria, a gente vai precisar de um uplink neural. Você deve ter um guardado por aí. Todos os nossos recursos foram confiscados pela AIM. E a maioria dos agentes ainda está escondida. Mas acho que sei onde procurar. Vou mandar as coordenadas para a mesa de estratégia. Passo as instruções no caminho. Devo preparar os motores do Quinjet, senhor? Que Quinjet? Use a mesa de estratégia para determinar o destino da sua próxima missão no Quinjet. As coordenadas da Comandante Rio levam a uma instalação numa região remota de Tundra. Marquei o local na mesa de estratégia. As missões mais essenciais para sua investigação da AIM serão marcadas com a de Avengers. Achei que ia combinar. Algumas missões envolvem inimigos com modificadores e habilidades especiais. É uma boa ideia verificar os modificadores de missões e usar o equipamento apropriado. Recebemos relatos de que as forças da AIM nesta região usam armas criogênicas. Equipamentos de proteção contra frio aumentarão sua chance de sucesso. Você já sabia que isso estava aqui esse tempo todo? Claro que não, eu juro. Aham. Acho que você só queria pegar a estrada de trailer. Não. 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 Ok, Hulk. Temos que achar aquele uplink neural. O Sr. Stark pode tentar achar mais filmagens do que aconteceu com o Cap. Eu espero que possa, pelo menos. Vou conceder acesso à frequência segura da SHIELD. Ela deve guiar vocês até o bunker. Um momento. Há alguma interferência. Algo lá embaixo está bloqueando o rastreador. Tentem descobrir o que é. É pra já. Fique de olho nele, Kamala. A AI ainda não contou. Uma operação na área. Procurem não entrar no radar deles. Comandante Rio? Alô? Perdemos o rádio. Acho que é só a gente agora. Não se preocupe. Guiarei você até os bloqueadores de sinal deles.
ali em cima. É uma aeronave da AIM. Aquela obstrução deve estar aqui por perto. Fica de olho. Eu ouvi isso. Ah, não. Tem uma unidade de elite da IM por perto. Derrote-a e talvez consiga algo útil. Procure um baú com recursos especiais aí perto. Você vai perder. É bem bonito aqui. Posso gravar a paisagem para que você a veja depois. É, foi mal. Vamos. Preciso estar mais perto para invadir o castelo. Vocês terão que lidar com o que quer que esteja obstruindo o sinal antes de poderem localizar o bunker. Perdão. Prossigam. Me pergunto o que tem dentro daquele prédio da AIM. Se está curiosa, deve haver um mecanismo de tranca externo que você pode usar para abrir as portas. Certo, tipo um botão ou algo assim. Quer dar uma olhada? Adiante! Consegue passar por ele sem ser visto? Ou não? Ugh.
ver o que tem lá dentro. Deve haver um baú com equipamentos aí perto. Vilões. Eu consigo. Você é um Avenger? Parece que aquela antena está obstruindo nosso sinal. Vocês terão que lidar com as forças da AIM para chegar até lá. Pra cima deles, grandão! Estou tentando liberar o sinal. Basta continuar perto do nodo de segurança. Yeah.
vilões. Você vai perder! Você é um Avenger? Parece que aquela antena está obstruindo o nosso sinal. Vocês terão que lidar com as forças da AIM para chegar até lá. Da cima deles, perdão! Estou tentando liberar o sinal. Basta continuar perto do nodo de segurança. Fazendo progresso. Mantenha essas forças da IM longe do nódulo de segurança, por favor. Quase tomei o controle do nódulo de segurança. Só mais um pouco. Problema nenhum. Estes inimigos devem ser destruídos. O sinal deve chegar agora. Chegou com força. O rastreador guiará vocês até o bunker da SHIELD. É só seguir os bips. Beleza. Ainda não dá pra falar com a Comandante Hill, né? Eu vou tentar não ficar nervosa com isso. Vamos sair desse frio, Hulk. Peraí. Você sente frio? Os dados permanecem inconclusivos. Encontrar esse bunker da SHIELD foi mais difícil do que eu pensei. A gente pode vencer eles! Aí, Jarvis! A
Acha que a IM também tá procurando pelo bunker da SHIELD? É uma boa teoria, senhorita Khan. Precisa de mais ajuda, senhorita Khan? Não, não. A gente dá um jeito. Preste atenção ao detector de sinal para encontrar o bunker da SHIELD. Estamos perto. Tá vendo alguma coisa? Não. Acho que encontramos. Muito bem. Vamos torcer para que o uplink neural esteja aí dentro. Vamos te recuperar num instante, Jarvis. Obrigado. É um tanto incômodo existir sem ter acesso instantâneo a todas as informações do universo conhecido. Qual é a sensação? Tipo, de não ter um uplink? É que nem perder a memória? Não sei ao certo o que seria equivalente para um humano. Suponho que seja como não poder entrar na biblioteca. Ah, é tipo quando a Amy desliga o Wi-Fi. Exato. Uau! Saca só quanta coisa! É melhor a gente começar a procurar. Deve haver um baú com equipamentos aí perto.
O uplink neural está próximo. Legal. Uou, uou. O que está acontecendo? Acredito que ativamos um sistema de segurança confidencial da SHIELD. Avenger detectado. Olá, Avengers. Há quanto tempo? Nick Fury. Vocês estão ouvindo isso? É porque o pior aconteceu. Já não estou aqui. O que significa que preciso muito de vocês. Sempre soube que a SHIELD podia cair. Então garanti que ela poderia voltar. Estes são os protocolos da SHIELD. A SHIELD foi criada para proteger o mundo. Momentos como este, quando parece não haver esperança, é quando temos que nos manter fortes. Então preciso de um favor. Entreguem esses protocolos a qualquer subdiretor atual. Eles ajudarão a SHIELD a se reerguer. Boa sorte, Avengers. Fury desligando. Esse era o diretor Fury. O diretor Fury da SHIELD. Os protocolos que ele estava falando devem estar lá dentro. Ter seguido vocês. Protejam o uplink. Acho que consigo enviar os protocolos para um servidor seguro. A gente tem que levar esses dados de volta pro Quimera. Acho que conseguimos deter eles. Esse é o espírito. Há um baú com equipamentos por perto. Uau! O diretor Fury! Foi melhor do que a gente esperava, hein, Jarvis? Vamos levar isso logo pro Quimera. Traçando rota.
Agora que o uplink neural foi instalado, posso acessar meu banco de dados completo. A diretora Hill revisou os protocolos da SHIELD, que também foram recuperados. Tá melhor, Jarvis? Está tudo em ordem, aparentemente. Vocês não têm ideia de como isso é importante pra mim, para a SHIELD. Obrigada, Bruce. E você também, Kamala. Com isso, posso começar a reconstruir a SHIELD efetivamente. Se um dia precisarem de qualquer coisa, entrem em contato comigo. Tenho certeza de que nos veremos com frequência. Mal posso esperar, diretora. Acho que eu tenho que bater continência, sei lá. Não é preciso. Boa sorte a vocês dois. Jarvis, consegue achar o Tony pra gente? Isso levará algum tempo, mas devo conseguir encontrar o Sr. Stark. Enquanto isso, descobri algo que pode ser do interesse da Sra. Khan na Sala Harm. Pera, como é que é? Holograma assistido de realidade e máquina. Algo que os Avengers usam para treinar. Uou, isso parece incrível. No entanto, devo avisar que o sistema pode estar um pouco irregular. Tá segura? Há apenas 0,0001% de chances de ferimentos. Tá. Eu confio em você. Eu acho. Prossiga além dos alojamentos. A Sala Harm fica no andar inferior do hangar. Valeu, Jarvis. Pesquisa Olímpia, no noroeste do Pacífico. O que vocês acabaram... Duas máquinas de refrigerante! A segunda foi instalada a pedido do Sr. Odinson. Havia, inclusive, uma placa. ...causando estragos em algum lugar do noroeste do Pacífico. Eu recebi isso de uma fonte anônima que disse ter acordado em seu acampamento aos sons de tiros... É aqui que os Avengers descansavam. Será que ainda tem refri aqui? Deve estar tudo sem gás depois de 5 anos. Golias Verde lutando contra o que parece ser algum tipo de soldado armado. Sabemos que esta área é próxima de um antigo arquivo das indústrias Stark. Então a pergunta de muitas pessoas hoje é: será que... É tão difícil acreditar que isso tudo é real. Tipo, eu acabei de voar num Quinjet pra uma base secreta da SHIELD. A gente viu o Nick Fury e agora eu tô falando com o Jarvis. Eu tô surtando pra valer. Desculpa. Não há motivos para se desculpar, Sra. Khan. Tô pronta. Ligando. Uou! O quê? Bem-vinda a Holograma Assistido de Realidade em Máquina. De fato, eu conectei o velho simulador de combate do Sr. Stark. Espero que não se importe. Tá me zoando? Eu sou o Iron Man! Pode mandar ver, vilões virtuais! Trabalho.
Isso foi esplêndido. Eu acho. Bom trabalho.
somos nós. Vamos nós. Lá vamos nós.
Acredito que localizei o Sr. Stark. Eu tô indo. A última localização do Sr. Stark foi na residência da família, a Acres Dourados. É possível que haja alguma pista do paradeiro dele lá. Nunca nem ouvi falar. Ele realmente não quer ser encontrado. De fato, não. A propriedade está localizada em uma região remota de Nevada. Posso fornecer as coordenadas exatas. Dr. Banner, concluí os escaneamentos solicitados e descobri traços residuais de radiação gama numa área remota do noroeste do Pacífico. É provável que a senhorita Rapatini esteja fazendo experimentos com a sua pesquisa lá. Marquei a localização na mesa de estratégia.